Olá, pessoal. Hoje eu estou aqui, ó, para mais uma aventura, pessoal. Olha só o que eu encontrei. Essa enorme casa, pessoal, ó, verdadeiramente uma mansão que eu encontrei aqui, ó. Olha o tamanho dessa casa. E eu já vou entrar lá, pessoal, para mostrar para vocês lá dentro dessa casa. É uma mansão aí que na época aí, pessoal, era de rico, uma mansão mesmo bem grande. Quem era dono dessa casa aí, pessoal, tinha muito dinheiro. Olha a paisagem disso daqui. E eu vou entrar aqui, pessoal, ó, já para mostrar para vocês como é aqui dentro dessa casa. Tenho certeza aí, ó, que vocês vão se surpreender o que tem dentro dessa casa, pessoal. Aqui, ó, é uma plantação de mandioca, ó. E eu vou já entrando aqui, pessoal. Eu vou entrar aqui pela cozinha, ó. Olha essa escadaria. Aí janela, pessoal, janelão grande, ó. Uma casa aí, ó, super top. Lá em cima uma chaminézinha lá, pessoal. Vou entrar aqui. Dá licença. Eu vou começar, pessoal, mostrando para vocês aqui, ó. O banheiro. Aqui é um corredorzinho, ó. E aqui, pessoal, ó, um banheiro aqui, ó, pequenininho. Aqui provavelmente é um banheiro de lavanderia aí, né? Olha lá, pessoal, um morcego lá em cima, lá, ó. Janelinha aqui, ó. Olha esse detalhe aqui, pessoal, ó. O Luciano, pessoal, o Luciano do canal Lugares do Mundo Inteiro, que trouxe eu aqui, pessoal. Indicou essa casa aqui. Uma casa super top. Vou deixar o link do Luciano abaixo do meu vídeo, pessoal, na descrição do meu vídeo. Pessoal, olha esse daqui, ó. Olha esse armário aqui. Esse armário aqui é da cozinha, ó. Ó. Aqui é um armário de cozinha, ó. Olha que impressionante esse armário, pessoal, ó. Olha essa fechadura aqui, pessoal, ó. Uma fechadura bem antiga. Olha esse armário. Ali, pessoal, ó, um buraco no forro. Vou ver se eu consigo filmar lá. Eu não vou conseguir ver, pessoal. Mas vou tentar filmar lá em cima. Eu não sei se vai dar pra ver aí, ó. Bem escuro. Eu só vou conseguir ver, pessoal, na edição do vídeo. Porque é alto, não dá pra mim ver. Aqui tem uma tela ali, provavelmente era de janela, né, pessoal? Aqui, ó, uma pia. Era uma pia aqui, ó.
E aqui, pessoal, ó, é a sala. Olha que sala enorme. Essa janela aqui, ó, grande. Geralmente as casas de antigamente, pessoal, era 2 janelas num cômodo só, né? Olha essa lareira aqui, pessoal. Que lareira linda. Linda mesmo essa lareira, né? E aqui, ó, mais outra sala aqui. Grande, olha o tamanho daquela janela ali. O chão é de assoalho, ó. E aqui dentro é assoalho. Dá licença. Aí, quem tá lá. Ô, Fernanda. E aí, as aventuras da Cirlei. Aqui tá o Fernando, ó, Relíquias do Paraná. Luciano. E aí, Luciano? Aí. Lugares do mundo inteiro. O que achou da casona? Top, hein, Luciano? Top, geralmente aqui a casa era de gente rico mesmo, né? Verdade. Ah, essa aqui casa hoje é... Uma casa hoje aí, dia, ó. Acho que baratinho não foi fazer não, essa casa aqui. Pelo tamanho dela, pelos cômodos que ela tem hoje, né? É, e foi o Luciano aí, pessoal, que indicou essa casa aí. Só vocês pagam um mosquitinho. Trouxe a gente aqui. Valeu aí, Luciano. Opa, casa top. Mais uma nova. Isso aqui tudo é uma sala, né? É, aqui é uma Só uma sala. sala, pessoal. Eu vou mostrar o que tem aqui. Para o pessoal, Só tomei assim deixar porque... na descrição. O link do Luciano tá na descrição, né, Luciano? Opa, tamo junto aí. Ó, pessoal, eu também vou deixar Eu só tomei assim porque o link do canal do Fernando, Relíquias do Paraná, na descrição do meu vídeo. Dá uma força para ele lá, pessoal. Vai lá no canal dele. O Luciano também. Vou deixar o link do canal dele na descrição do meu vídeo. Dá uma força para ele lá também. Olha o detalhe desse forro. Olha esse guarda-roupa aqui, pessoal. Eu confesso que eu nunca tinha visto um guarda-roupa assim. Aqui, pessoal, ó, geralmente aqui, ó, eu acho que era a entrada de ar do guarda-roupa, né? Lindo mesmo. Vou abrir aqui, pessoal, ó, para vocês verem, ó. Lindo, ó. Essa porta aqui, pessoal, ela é de madeira pura. De madeira pura aí, ó. Um guarda-roupa embutido, né? Vou fechar aqui, pessoal, deixar do jeitinho que tava, né? Aqui, pessoal, ó, um monte de terra aqui, ó. Geralmente acho que era das formigas, né? Que fez isso aí. E aqui, pessoal, ó, vou mostrar para vocês o banheiro. Olha que banheiro chique dessa casa. Aqui uma pia, ó. Aqui uma banheira. Coisa de luxo, pessoal. E aqui, ó, é onde tomava banho. Aqui um vaso, ó. Vou mostrar um quadro. E esse? Ó, aqui do lado aqui, ó. É de água. Você viu aqui? Eu vi, Luciano, filmei aí. Aham. Aí eu acho que era onde o povo tomava banho, né? Saía da banheira e já ia Aqui era pro chuveiro. sauna. Pelo que eu fui falar, aqui era negócio sauna. É, ó. É, sauna. Aí o pessoal vinha aqui, ó, ficava aqui dentro. Então, né, Luciano? Fica bonita, Top né? demais essa casa. Essa hein? casa aqui é show de bola, viu? Acho que ganha de todas aqui. Aqui, pessoal, ó. Mais um quarto aqui, ó. Janela. Eu esqueci de trazer minha lanterna, pessoal. Tá um pouquinho escuro, vai ficar um pouquinho escuro as imagens aí, mas vai dar pra ver.
Olha aqui essa fechadura, que impressionante. Um guarda-roupa aí, pessoal. Olha a grossura dessa madeira aqui, ó. Ó, pra vocês verem. Lindo, lindo, lindo. Pura madeira esse aqui, pessoal, ó. Aqui, ó. Deixa eu abrir aqui, ó. Ó. Cheio de teia de aranha aqui, pessoal, já, ó. Essa casa aqui já tá há muito tempo abandonada aqui. Vou fechar aqui, ó. A largura da porta desse guarda-roupa, pessoal. Que enorme que é, ó. O forro todo invernizado, muito bonito mesmo. Show de bola essa casa. E aqui, ó, mais outro quarto aqui. Bonito, né, Fernando? Esses guarda-roupa, né? Ah, esse aqui é lindo. Olha Lindo só. demais. Parece as casas americanas, né? As casas americanas. Umas portas bem enormes, grandes, né? Aqui e tem madeira em cima. Aqui tem umas portas lá. Acho que eu acho que esse quarto é de casal. Acho que é mais pra casal. Tinha umas portas ali, ó. Arrancaram. Esse quarto aqui, o guarda-roupa é diferente dos outros. Verdade. Eu estranhei também, é isso que eu tava vendo. Nossa, muito show de bola mesmo. Bonito, né? E ela tá inteira ainda, se for ver. Tá. Uma janela aqui, ó. Janelão grande, né, Luciano? Grande, que top essa casa, hein? Deixa eu ver aqui pra você mostrar pro céu ali. Abre aí pra mim, Luciano, fazendo um favor. Ó. Ó aqui, pessoal, ó. Aqui é onde pendurava roupa, né? Isso. Um guarda-roupão aí enorme, embutido, ó. E é tossório. E é soalho por dentro também. As portas grandes. E dentro é tossório também. Show, muito show. É isso aí, gente. Eu agradeço cada um de vocês aí. Obrigada aí, Participação Fernando. Tá bom? O link deles vai estar na descrição aí, pessoal. Opa, tamo E a junto. gente vamos terminando aí, né, Luciano? Eu vou finalizar, pessoal, meu vídeo aqui fora. Mostrar pra vocês aqui, ó. Essa varanda aqui. Olha a paisagem. Verdade. Muito bonita mesmo. Eu também não. Enorme aqui, pessoal, ó. E para quem gostou do vídeo aí, pessoal, ó, deixa aí o seu comentário, se inscreva, compartilhe. Quero mandar um abraço aí para todos os meus inscritos aí. Que Deus abençoe vocês pela força que vocês têm me dado. E eu vou finalizar esse vídeo aqui, pessoal, ó, mostrando para vocês a fachada principal da casa. Para vocês verem o quanto ela é grande, enorme. Olha aí, pessoal. Que Deus abençoe a todos. E até o próximo vídeo.